Olá, meu nome é Maurício Helio Silva e no vídeo de hoje a gente vai conversar de forma super rápida acerca do recebimento instantâneo na Samap. Mas antes é importante mencionar que caso você não tenha uma maquininha Samap e queira adquirir uma, na descrição desse vídeo tem um desconto exclusivo em todas as maquininhas. Bom, falando aqui do recebimento instantâneo. Recentemente, a Samap tem enviado para seus clientes, para alguns clientes na verdade, uma mensagem falando sobre esse recebimento instantâneo. E como mencionei, essa mensagem está sendo enviada para alguns clientes, porque, por enquanto, o recebimento instantâneo não está sendo liberado para toda a sua base, porque quando eles lançam um produto novo, eles costumam fazer alguns testes. Então ainda está em fase de teste, tá bom? E a mensagem diz o seguinte: eu vou ler para vocês aqui. Fala o nome da pessoa, né, fulano. Uh, você vai começar a receber suas vendas mais rápido pelo Samap Bank. Então, aqui a gente tem a primeira informação, né? Para você receber de forma instantânea, é necessário ser um cliente do Samap Bank. E atualmente, para você ser um cliente do Samap Bank, é necessário ser pessoa física, tá? A pessoa jurídica, por enquanto, ela não consegue criar uma conta digital no Samap Bank e, por consequência, você não vai conseguir receber por enquanto de forma instantânea. Uh, a partir do dia tal. Seus pagamentos vão cair em até uma hora. Então aqui a gente tem mais uma informação. Não é necessariamente de forma instantânea, e se em uma hora. O que já é incrível, já que nos moldes atuais o recebimento de forma antecipada é em um dia útil. Uh, inclusive à noite, em finais de semanas e feriados, ou seja, Nesse novo molde, né, através do recebimento instantâneo, você vai receber, além de ser em uma hora, você também vai receber em finais de semana e em feriados. Isso é muito bacana, porque hoje, se você faz uma venda na sexta, você só recebe na segunda, né? Na sexta, no sábado, no domingo, você só vai receber na segunda. Então, com essa nova mudança, você vai receber em uma hora, independente se for feriado, domingo, não interessa, tá bom? Uh, dando continuidade aqui na leitura, uh, depois você pode transferir o dinheiro para outros bancos pagar contas ou fazer pagamentos via Pix para quem quiser tudo pelo aplicativo da Samap. Então assim você não, não precisa ficar preso à conta digital da Samap. Hoje existe o Pix que é instantâneo e não tem nenhuma taxa. Então você não precisa nem sacar através do Samap Bank visto que o Samap Bank né o saque no Samap Bank tem uma taxa de 5,90. Então você não vai ter esse custo porque você vai poder transferir de forma instantânea assim que o dinheiro ficar disponível lá no seu aplicativo do Samap Bank para uma outra conta. Dando continuidade, se quiser continuar recebendo no seu banco em um dia útil, basta clicar no botão e preencher o formulário. Então você também vai ter a opção de continuar recebendo do jeito que você já recebe. O que eu acho que não é tão interessante assim, já que você vai ter a opção de receber em em uma hora apenas, mesmo sendo final de semana, domingo ou feriado. Então, de forma resumida sobre o recebimento instantâneo: primeiro, a Samap não liberou para todo mundo, né? Ela está fazendo um teste, então está liberando aos poucos. Segundo, é apenas para a pessoa física, por enquanto, porque para ter uh, esse recebimento instantâneo é preciso ter uma conta digital da Samap Bank e essa conta está disponível para pessoa física, não está disponível para pessoa jurídica. E terceiro, o recebimento será em uma hora, independente de ser sábado, domingo ou feriado. Isso é incrível, eu super gostei dessa atualização da Samap. E para finalizar, é importante lembrar aqui quais são os benefícios do Samap Bank. O Samap Bank ele tem caminhado aos poucos para se tornar um banco redondinho. Lembrando que esse banco é um banco relativamente novo, e por esse motivo, aos poucos eles estão inserindo no seu portfólio produtos relacionados a banco. Inclusive, eu acredito que não vai demorar muito eles terem um cartão de crédito, mas isso aqui é palpite meu. A gente não tem essa informação, tá? Hoje, o que o Samap Bank tem para oferecer para a gente é um rendimento de 200% centro da poupança, isso não tinha, isso é recente. Além disso, você consegue fazer saque na rede 24 horas, que são aqueles caixas vermelhos muito comuns em postos de gasolina, em shoppings, etc. Mas nesse caso tem taxa de 5,90. Porém, você não precisa fazer o saque pelo Smart Bank, porque também existe o Pix que você pode transferir para outra conta de forma instantânea e fazer um saque numa conta que você não tenha taxa de saque, tá? Um outro ponto é que você pontua ali no programa de, pontua... de pontos do Mastercard, você consegue fazer recarga de telefone, né? recarga de celular e, por fim, você consegue pagar contas né, como boletos e contas aí telefônicas e etc. Enfim, o vídeo é somente isso, é um vídeo super rápido. Eu espero que eu tenha trago uma novidade interessante para vocês. Lembrando que na descrição desse vídeo tem um desconto exclusivo em qualquer uma das maquininhas da Samap. E caso você tenha alguma dúvida, fique à vontade para deixar aqui nos comentários. Muito obrigado por assistir o vídeo até esse momento. Já deixo para vocês um beijo, um forte abraço. E até a próxima!